Muito obrigado, Sr. Presidente, Sras. Deputadas, Srs. Deputados. Foi uma circunstância feliz que determinou a coincidência de, no dia em que o júri, constituído no âmbito da Comissão de Assuntos Constitucionais, ter aprovado por unanimidade a proposta do nome de António Guterres para o Prémio de Direitos Humanos de 2016, nesse mesmo dia, na Assembleia Geral das Nações Unidas, António Guterres ter sido designado como o próximo secretário-geral. Não foi por isso, contudo, e cumpro-me a explicitá-lo em nome da deliberação colegial assumida por todos os grupos parlamentares que integraram o júri, não foi, contudo, por isso que o júri entendeu distinguir neste ano a figura de António Guterres, por muito que, evidentemente, as circunstâncias bem conhecidas do mundo atual nos façam rejubilar de esperança com a nomeação de António Guterres para essas altíssimas funções. A deliberação do júri contemplou a figura humana, o homem público, António Guterres. Nem sequer se deve à pretensão de assinalar a cessação de funções, que aliás cumpriu de forma exemplar como Alto Comissário das Nações Unidas para os Refugiados. A deliberação contempla o reconhecimento de uma figura que, nos mais diversos aspectos da atividade profissional, política e cívica que ao longo da sua vida veio a cumprir, a relevância desse serviço, dessa atitude, desse exemplo que, por si e só por si, justificou esta deliberação. Muito obrigado, Sr. Presidente. Tenho dito. Obrigado, Sr. Deputado.